Oi, meus queridos alunos, tudo bem com vocês? Tô com saudade, hein? Nossa, hein? Tá fazendo tempo já que a gente não se encontra mais, hein? Mas estamos aqui, ó, no vídeo. Eu passei para vocês a música do sanfoneiro, só tocava isso. Hoje eu vou passar para vocês aprender a tocar. Olha o que eu peguei, ó. Eu peguei um baldinho, ó, plástico, vou fazer o ritmo. Vou ensinar vocês como fazer, certo? Aí vocês pegam, você pode pegar uma caixa de sapato. Eu vou tocar com a mão. Se vocês quiserem arranjar alguma baquetinha, alguma coisa para vocês tocar, pode ser. Vocês podem pegar um palito, pode pegar o quê? Que pode ser? Pode ser aquele silicone. Sabe aquele silicone que põe no revólver? Cola quente? Também pode ser. Mas eu vou tocar com a mão, certo? Vou tocar um pedaço da música para vocês verem como é que é. Aí vocês vão colocar a música do sanfoneiro que eu mandei um vídeo e aí vocês vão tentar acompanhar, certo? Como assim, ó. Fica vendo. Pá, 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 pá. Foi até o sol raiar, a casa estava cheia, nem se podia andar. Estava tão gostoso aquele rebuliço, mas é que o sanfoneiro só tocava isso. Pra mudar, o sanfoneiro ria, querendo agradar. Diabo que a sanfona tinha qualquer guiço, mas é que o sanfoneiro só tocava isso. Pá, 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 pá. Entenderam? Ó. Tenta acompanhar eu tocando assim, nesse vídeo, aquele vídeo tocando com o violão, com a viola. Pode ser? Vamos ver, hein?